Alguns torcedores já vão chegando aqui no terminal aqui do fundão. Que você vê aqui o policiamento já. É no local. Alguns torcedores chegando. Aqui mais também. Lá no fundo tem os torcedores. A gente já por aqui. Eu vou tomar. Por enquanto só a polícia. Eu vim, vou tomar no cu, eu vim, vou.
Ricardo, tem que tomar um Red Bull aí, Ricardo. Tá muito devagar, hein? Pelo amor de Deus, o que tá acontecendo, meu compadre? Tá com o Red Bull? Que hora que eu tenho?